Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um canal aqui no vídeo. Eu vim fazer a introdução desse vídeo que, na verdade, já está gravado. Hoje é o nosso segundo dia aqui na roça e tá ventando. O vento tá bagunçando meu cabelo aqui, que é pra ele ficar bem pra cima, assim. E peço desculpas pra vocês, porque às vezes os vídeos saem assim meio bagunçados, que eu vou aproveitando os momentos e gravando uns takezinhos assim que eu quero mostrar pra vocês, e às vezes eu não consigo finalizar aquilo ali. Ontem mesmo eu comecei a gravar o vídeo ali na onde tava o gado, que esse gado não é do meu pai, é do vizinho que tá aproveitando o pasto aqui que tem no terreno do meu pai. E aí meu pai ia me mostrar lá o milho, que infelizmente perdeu tudo porque não tem chuva, né? Não tá chovendo. E eu tinha que passar entre eles, e vocês sabem, né? Quem me conhece sabe que eu morro de medo, as meninas não. Mas assim, eu tava chupando cana e conversando. Aí no vídeo parece que eu tô falando de boca cheia, e eu não gosto dessas coisas. Porém, também é um momento que eu quero compartilhar. Então, vocês relevem aí, eu não gosto dessas coisas, falar de boca cheia. Eu vi que o meu português também tá ficando decadente. Eu tô falando muito mal. Mas enfim, se a minha unha estiver suja aí, gente, é porque eu tava cozinhando na lenha. Inclusive, também gravei ontem à noite. A gente foi fazer um franguinho, que tem no vídeo passado, a minha madrasta já limpando, depenando o frango. Aí eu gravei um pouquinho do momento que eu tava preparando ele lá no fogão a lenha. Aí depois comecei a fazer aquela farofinha de cebola, que vocês sabem que eu gosto de fazer. Porém, não terminei, não continuei gravando, era à noite. E aqui estamos eu, Bela, a Gabi e a netinha da minha madrasta e o filho dela. Então, assim, as meninas ficam brincando, a gente tem que olhar, acaba ficando uma correria. E aí eu não finalizei o jantar, esqueci, continuei fazendo e esqueci de gravar. E aí hoje eu também aproveitei para lavar roupa, porque eu trouxe as minhas roupas todas lá de casa. Porque aqui tem máquina e aí eu trouxe a roupa suja para lavar aqui. Gente, vocês falam que eu sou paga para falar de Color Mac, mas é porque a marca acompanha minha família há muito tempo. Aqui o tanquinho é de 13 quilos, é da Color Mac, o da minha irmã é da Color Mac. É muito bom. Aí eu já coloquei roupa na máquina, coloquei no tanquinho enquanto tinha água, porque a água aqui também vai embora cedo. E a água vem. Ô pai, a água daqui vem da onde? Vem da mina, vem de porra, artesiano. Tem uma mina lá em cima e tem um poço artesiano aqui mais para baixo. Mas não tem tanta água assim, então eles desligam na parte da manhã. E às vezes liga de novo à tarde, às vezes não. Então tem que aproveitar o momento que tem água para lavar. Aí eu comecei lavando, depois também esqueci de continuar gravando, terminei a roupa, a Bela e eu estendemos, aí eu já comecei a fazer o almoço também, que tinha sobrado frango de ontem, então fiz só um arroz, um andu e fiz macarrão também. Aqui a gente come assim, né? Tudo junto e misturado. O pessoal de fora fica assim, pensando, nossa, como que a pessoa come arroz e macarrão no mesmo prato? Mas a gente come, né? Ainda mais os mineiros. Então, assim, o que eu gravei mais, deixa eu ver o que eu gravei mais. Acho que foi só até a roupa mesmo que eu gravei hoje. E eu quero já liberar o vídeo. Eu vou liberando videozinhos, assim, de poucas coisas mesmo, pra ver se eu consigo postar todos os dias, ou o máximo que eu conseguir. Tá bom? Tem muita coisa para mostrar para vocês aqui ainda. Tem, a gente quer ir no rio. Nesse momento a Bela foi, ela tá lá, já deve ter chegado lá. Foram a cavalo. Foi com as meninas aqui. E a Gabi tá na casa da vizinha ali com a minha madrasta e a netinha dela também. Aí tá só eu aqui, meu pai, que já vai sair também. Aí eu vou ficar aqui sozinho um pouco. E eu acho que eu vou gravar alguma limpeza que eu fizer, alguma faxina, vou ver se dá. Tá bom? Então, fiquem por aí. Ah, uma outra coisa que eu quero falar pra vocês. Tem algumas pessoas pensando que é aqui que eu vim morar, porque eu tô indo embora, né? Que eu falei que eu tava indo embora. Mas não, gente, não tô vindo pra cá, não.
porque eu estou precisando estar num lugar que tem recurso, né? Aqui é que não tem mesmo. Aqui tudo que precisa tem que ir para carbonita ou para fora, né? Quando é uma coisa mais avançada, assim, por exemplo, se precisar de CTI, UTI, que eu não sei nem qual é a diferença de um para o outro, mas eu sei que é coisas mais, questões de saúde mais graves, né? Tem que ir para Diamantina. Então, eu tô indo, por enquanto, o meu plano, eu tinha outros planos, né? Que eu não sei, eu dependo de algumas coisas. Como eu falei lá no vídeo que eu expliquei, eu dependo daquelas coisas lá, sabe? Então, a princípio, eu tô indo para Sete Lagoas, que é onde mora o meu irmão. Eu vou para lá. E aí a gente vê como que Deus vai conduzir a nossa vida, né? Eu vou ficar uma semana aqui. E depois dessa semana eu vou ver como vai ficar. Eu tenho que pegar a transferência das meninas, eu tenho que resolver algumas coisas lá em Carbonita, tenho que ver um jeito de levar a Lupita, porque agora a Lessie está aqui na roça. Outra coisa que algumas pessoas não estão entendendo é isso: a Lessie está aqui na roça, ela vai ficar aqui com meu pai e minha madrasta. Ela ama aqui, gente. Isso aqui é... vocês estão vendo, né? Olha aqui as mangas no chão. Lá em São Paulo a gente paga tipo 10 reais em duas mangas, quando eu tava lá era assim. E aqui é a época das mangas, tem demais. Aqui elas vão pro rio, elas ficam soltas. Ficam sujas, claro, né? É terra. Até lá em casa a Leste saía, rolava na terra, voltava daquele jeito. E a Lupita vai comigo, que mesmo antes a Lupita já ia ficar com meu irmão. Aí agora, como eu estou indo também para lá, então a Lupita vai ficar comigo mesma, né? Lá na casa do meu irmão a princípio. E depois... bom, depois vocês vão acompanhando aí o que vai acontecer. Então, assim, as cachorras estão muito bem cuidadas. Não se preocupem com elas. Eu não sou o tipo de pessoa de abandonar, gente. Jamais. Lembram quando a Gabi estava com... a gente não sabia se a Gabi estava com alergia a cachorro. Mesmo assim, eu jamais iria abandonar. Eu ia procurar um jeito para elas, um lugar, uma adoção responsável. Claro que eu ia sofrer demais, porque aí seria para sempre, né? Aqui não, é temporário. E aqui mesmo que fosse para sempre, a Lessie ficando aqui com meu pai, eu sei que ela tá bem cuidada, né? É isso que eu queria falar para vocês. Eu espero que vocês estejam gostando de acompanhar a gente aqui. Eu sei que vocês estão, porque vocês comentam aí, vocês mandam um direct pra mim. Ai, meu Deus, tem uma galinha bem aqui. Vem olhando pra mim. Vou mostrar pra vocês. Era isso que eu queria falar, porque o vídeo que vocês vão ver agora, ele já está gravado. E se tiver um vídeo assim, meio sem nexo, é por isso. É gravado assim, várias partezinhas. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a galinha. Olha. Será que você bica? Você bica? Oi! Cadê seus bebezinhos? Cadê? Bica não, Ninha. Bica não, Ninha. Ai, que bica! Ela bica, gente. Ela bica. Ontem não bicou a Bela. Tem no vídeo, ela não bicou a Bela, só eu. Ali estão os patos. Depois eu vou mostrar pra vocês mais de perto. Olha lá. Que bonitinhos. Olha, gente, o feijão como tá murchinho. Ai, como precisava de chuva, viu? Mas é isso, acompanhe aí o vídeo. Oi, filha, o que é mais? Vai, então. Mais? Beleza? Uai, eu vou passar onde? Aqui? Mas não vou mesmo. Vem. Tem que ir até onde? Até ali no colchete? Ah, não. Vazinho, passa do lado aqui, ó. Tem boi de um lado e do outro? Você tá indo, Gabriela? Ô, oh, gente, minhas filhas tudo vai. Toca esse pra baixo, pai? Não, toca esse daí não, boi. Esse daí não faz nada, não faz isso. Então abre o colchete que eu vou passar correndo. Eu fico aqui, ó. Pode passar, ele não vai fazer nada. Você vai segurar esse boi. Ai, já... misericórdia! E se eu pegar uma carreira? Se eu pegar uma carreira e tropeçar e cair? Pode ir, mãe. Vou ficar aqui na frente dele. Segura ele aí, Isabela. Você vê dos escondidos lá na notícia.
E nos arquivos que nós buscamos agora. Meu Deus do céu. E lá mais rica de louco, né? É milho, né? Milho e feijão? Gente, olha o milho e o feijão morrendo por causa da falta de água. Oh, que pena. Falta de chuva. Essas vacas aqui são do vizinho do meu pai. Aí ele vai abrir aqui para elas... É aqui, né? Você vai pôr essa para comer? É. Ele vai abrir aqui para deixar elas comer, porque isso aqui não salva mais, não. Gente, Isabela não tem medo, não. Misericórdia. Eu tenho medo demais. Ô, gente, mas que pena. Só pela falta de chuva. Tanto de milho que meu pai ia colher. Milho e feijão. Feijão ainda tá meio bonitinho, mas só se chover por agora pra salvar. Uai, e como é que eu vou embora? Ah, você não vai deixar eles entrar, não? É, tá achando que eu tenho alguma coisa pra ele. Tem não, amor. Tem nada não. É, já estão esperando. Já estão esperando. Ele tá querendo, eles já viram que o pai tá cortando coisa ali pra eles. Olha. Quer não deitar? Ah não, Isabela. Só você mesmo, Isabela. Olha como eles sabem. Só de ouvir o pai cortando. O pai tá tirando o milho porque o feijão ainda dá pra... O feijão ainda tá bonito. Se chover por agora, ele ainda recupera, né? O feijão, se chover por agora... E se começar a chover agora, dá pra plantar mais milho? Ué, se o tempo pegar e continuar chovendo, dá, né? Mas... E a roça lá do outro lado tem alguma coisa? Tem nada não, tá todo mundo medo aqui. A mandioca velha mesmo, dá a roça, dá pra comer também. Ali embaixo passava um córrego que tá seco. Cuidado com essas meninas aí, Isabela. Ai, meu Deus! Essa aqui acha sempre que eu tenho alguma coisa pra ela. Eu não tenho nada não, menina. Eu não tenho nada não. Você me olha com essa cara não. Você não me olha com essa cara não. Aqui, ó. Eu vou. Bela, olha essas meninas. Não, Gabi. Gabi, não, filha. Não, Gabi. Se o boi for correr atrás de você. Ô, gente, mas não tem medo pra nada. Eu fico besta com isso. Eu chego aqui do lado da cerca. Ai, eles olhando longe. Deixa eu pegar aí um pouco. Deixa eu pegar um pouco pra dar pra ele. Isso dá lixa, né? Aqui tá baixada. Então me dá só um pouco aqui. Olha lá. Vou dar um pra cada. Pera aí. Ixi, meu Deus do céu, misericórdia. Meu pai amado, toma um pra você. Pera aí, Isabela, senão ele vai vir pra cá. Um pra você. Daí. Calma, eu vou. Vem cá pegar, ué. Eu vou tá cortando ali. Daí, vou colocar. Tamo. Oh.
Então, que bonitinho. Daí um pra cada um. Ó, o outro tomou dele sem educação. Oxi! Ai! Nossa! Puxou de uma vez. Olha isso! Vou bater no chão. Oi! Entrar aqui, eu já vou sair. Toma, toma aqui, ó. Tô. Olha os dois dividindo ali. Tô. Toma, menino. É pro povo. Ladinho que tem os nomes deles. Que lindo. Leci.
Tá toda no varal aqui já, gente. Ó. Coloquei pra ali muita roupa. Tem até roupa no chão. Mas já tá tudo seca também, porque o sol tá muito quente.